O bruxismo é uma desordem de movimento ligada ao sistema nervoso central de causa desconhecida. O que a gente sabe é que ele está muito ligado ao estresse. E aí, o paciente acaba fazendo muito movimento com esses músculos da face. Com a toxina, a gente consegue diminuir essa força muscular e automaticamente a gente diminui todos os sintomas do bruxismo, que é o quê? Dentes quebrados, dores na face, garantindo assim uma melhora na qualidade de vida do meu paciente.